amigos, filho. Eles não sabem o que eles fizeram. Eles cometeram o maior erro que eles podiam ter cometido dentro dessa ilha, filho. Eles foram atrás do meu passado. E eles vão ter. Eles vão ter o meu passado de volta, filho. Eles mexeram com a pessoa errada. Eu só preciso de um nome. Um nome. Sorry. I was careful. Hello? Sorry. Yeah.